Tô chegando com mais uma das perguntas que aparece na prova do Detran. Então, se você tá tirando sua habilitação e ainda não fez ou reprovou na prova teórica, se liga que eu tenho mais uma dica importante da prova para você. Fala pessoal, sou o Adriano, instrutor de trânsito e esse é o Blitz da Prova. Vamos lá para mais uma das perguntas que aparece na prova do Detran. O assunto de hoje é mecânica básica, pneus. Antes da gente ir para a pergunta de prova, o que você precisa saber é a seguinte informação. Como todos os itens de segurança, os pneus devem ser constantemente verificados pelo proprietário. O bom estado de conservação dos pneus ajuda a manter a aderência em pista molhada. Agora que você tem essa informação, vamos lá para a pergunta de prova. E ela pode aparecer da seguinte forma. Todo condutor deve saber que o estado de conservação dos pneus e a profundidade do seu suco são igualmente importantes para a alternativa A fala não impedir derrapagens. A alternativa B, evitar perda de aderência em pista molhada. A alternativa C, garantir total eficiência dos freios em pista molhada. Ou alternativa D, impedir o travamento das rodas. Então, quero ver se você adivinha qual alternativa é a correta. Deixa nos comentários que eu digo se está certo ou errado. Se você gostou já, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Esse é o Blitz da Prova. Tudo que você precisa saber para se dar bem na prova do Detran. Até a próxima aula!